Para você que não conhece Oh There, é um jogo onde você se junta com os amigos. Bom, nesse caso, só tem eu aqui mesmo. E tem que se esconder do caçador que irá te procurar até os confins da terra para tentar te caçar. O caçador ainda pode utilizar alguns equipamentos que pode auxiliá-lo na captura. E caso você consiga sobreviver até o tempo limite, você virará uma simpática criatura que tentará abraçar o caçador. Boa sorte! Tá brincando comigo, pegadinho? E vambora, vambora, bora, bora, bora! Vamos correr 5 segundos! Vou ter que encontrar um lugarzinho aqui perto destes cogumelos. Eu acho que aqui é um bom lugar. Pronto, começou. Tô de boa. Lá, lá, lá. Nada tá acontecendo. Ele passou. Tá, nossa. Ele tá aqui perto. Vamos lá, brother. Eu e tu aqui, ó. Aí, tranquilo. Vamos comer. Ih, rapaz, já tô começando a ficar com fome de cogumelo. Vamos ali. Chegar aqui pertinho, né? Tranquilo. Pronto. O bom é que parece que ele não tá tão perto assim, então a gente pode ficar tranquilo. Tá, eu vou continuar aqui na manha. Eu tenho que cuidar também pra não cair, tipo, naquelas armadilhas ali, ó. Tem uma bem perto da gente. Tá, o bom é que eu tô com uma galera aqui, então dá pra se camuflar bem. A sanidade dele já tá baixando. Pera aí, eu vou correr. Vou correr ali, ó. Lá, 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 lá. Ninguém viu nada. Aí, peguei. Cadê? Ele tá ali. Corre, corre, corre. Corre, corre, corre. Aí, vambora, vambora. Todo mundo começou a sair correndo agora, do nada. Aí, pronto. Aqui, nada aconteceu. Beleza, um correu ali. Nossa, passou um arco. Está em alta perseguição agora, faltando mais um. O último da nossa espécie. Tá correndo lá. Nossa, quase acertou uma flechada. Estamos perseguindo aqui com a nossa câmera. Será que vai conseguir pegar? Ih, bateu a cabeça na árvore. E se foi? Se entregou. Ele ficou preso aqui na armadilha e acabou sendo capturado. You lose! Ô, cara, velho! Qual é? O que, que tu quer, rapá? Toma! Vambora, vambora! Vamos lá correndo aqui, ó. Eu tenho que achar um lugarzinho onde tem bastante cogumelo pra gente. Acho que por aqui, ó. Tá, beleza. Tô de boa, nada aconteceu. O problema é que aqui não tem muito. Tá, tem um ali, ó. Já vou indo em direção, né, claro, pra gente já se equipar. Estratégia. Já não ter nenhum problema pra gente. Opa, ele baixou a sanidade ali, ó. Deve ter acertado algum veado aleatório. Vamos indo aqui. Nossa, passou uma flecha mil. Aqui tá ele, ó. Nossa. Ele tá eliminando todo mundo, velho. Caraca, calma, calma. Aqui, vamos aproveitar. Tá. Comi aqui. Ó, nada aconteceu. Aí, ó. Beleza? Ele passou e não viu. Vamos por aqui. Tá bem ali, ó. Tá atrás daquela casa. Ó, agora vai dar. Vamos virar monstro e capturá-lo. Opa, tá na hora. Tá na hora do bicho. Vamos atrás. Lá tá ele, ó. Ih, já vão capturar ele. Ó, oh, o cara tá brincando ali, ó. Toma. Tá na hora da gente se esconder. Vambora. Aí. Vamos lá, pegando aqui um nitro. E foi. Acho que aqui tá bom. Tem algumas aqui em volta. Perfeito. Ah, nada tá acontecendo, tranquilo. Ah, mó paz. Ó, tem três ali juntas. Ih, rapaz, vão ser tudo pego. O cara já tá atrás, velho. Nossa, passou uma aqui perto. Aqui, aqui, aqui. Ninguém viu? Consegui, consegui. Escapei, escapei. Corre, corre. Ai, ai, ai. Ai, quase. Nossa. Consegui, fugi. Acho que eu fugi. Bora, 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 bora. Tô escapando, ele tá lá. Bora, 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 bora. Corre, corre, corre. Aí, pronto, eu acho que tô escondido. Zé da manga. O cara tá assistindo uma luta aqui, velho. Que é isso? Os bichos começaram a se enfrentar aqui, ó. Disputa territorial agora.
cara simplesmente atirou, não quis nem saber. Coitado, não teve vitória aqui. Eu acho que esse local aqui, ó, é excelente pra gente. Aqui. Por quê? Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem mais algumas ali, ó. Então acho que é tranquilo ficar por aqui. Ó, um já correu pra lá. Ih, tá longe, ó. Cruzou lá atrás. Vamos fingindo aqui que tá tudo tranquilo. Por enquanto, né, a gente não precisa se preocupar tanto. Mas já irei me aproximar aqui pra garantir. Ih, já saiu correndo. Nem veio pro meu lado. Oi. Nossa. O cara passou a mil aqui. Pior que eu vou ter que comer, ó. Ai, ai, ai. Corre, corre, corre. Ah, ele foi pra lá, beleza. Corre, corre, corre. Ali, ó. Pronto, peguei. Tá, tranquilo. Pronto, nada aconteceu. Vamos correndo aqui. Aí, beleza. Nossa. Ah, não. Nós três aqui juntinho. O cara teve a sorte. Ele ia atirar à toa. Ele tá atirando à toa, na verdade. Eu não imaginava que fosse atacar desse jeito. Partiu se esconder, vamos lá. Eu acho que é aqui, ó. Perfeito, pronto. Tem cinco aqui. Encontrei um local interessante pra gente. Tem cinco lugarzinhos que a gente pode ficar pra comer. Tipo, aqui onde eu tô e mais ali embaixo. Eu acho que ele acabou de passar aqui perto. Ali pro lado, pelo menos. Tá. Tá de boa. E já tá na metade. E eu acho que a gente vai ganhar fácil essa. Ó, comer aqui. 45 metros pra lá. Ok. Ele acabou de passar aqui. Tô ainda fingindo que tô comendo. Nossa, ele acertou um, velho. Vamos lá. Anda mais aqui. Já desceu bastante. Tá atirando em todo mundo, eu acho. Ih, errou. Aí, ó. Viramos. Bora dizer um oi pra ele. Chegar correndo aqui a toda velocidade. E aí, garoto? Aqui ele, ó. Ah! Toma! Eliminado! Vamos aqui de caçador. Já vou colocar em alguns locais estratégicos as nossas câmeras. Acho que escutei alguém tentando comer. Oh. Suspeito! Tem quatro aqui perto da cabana. Olhou pra mim ainda. Oh! Toma! Quase! Os dois eram, velho! Fui trollado! Ó lá, ó lá! Ó a mira, ó a mira! Quase pegou! Eu acho que é aquele ali, eu vou fingir, ó. Saiu correndo aqui. Ah, eu ia fingir que eu não tinha visto ele, mas. Aquele! Vai, vai, vai! Toma, pegou? Toma, acertou. Não, não acertou. Toma, acertei. Nossa, caco de flechada que eu dei nele. Beleza. Vamos colocar aqui. Acho que é aqui, ó. Beleza. Já vamos posicionar a outra também. Eu acho que nessa localidade aqui. Aí. Certinho. Deixa eu ver, eu acho que eu tenho mais uma. Tenho. Opa, sinalizou ali, ó. Vamos lá. Vamos ver se tem alguém aqui meramente suspeito. Tipo esse aqui, ó. Será? Vou colocar mais uma aqui. Pronto. Foram todas agora. Só esperar pra ver. Tá difícil, galera. Não querem se revelar aqui. Opa! Ali, ó. Passou correndo. Acho que é aquele ali. Nossa! Acertei! Não! Pegou! Não! Toma! Eliminado! Ah, ele achou que eu não tinha percebido? Perfeito, já conseguimos eliminar dois. Eu sei que tem mais dois, eu acho. Não precisamos nos preocupar tanto agora, já que, felizmente, a gente tem bastante sanidade ainda. Ó, sinalizou aqui do lado. Vamos ver. Tô escutando barulho. Será? Pode ser que seja um desses três aqui, ó. Ou talvez um daqueles dois. Opa, suspeito. Será que foi cogumelo? Bom, calma que a gente ainda tá tranquilo. Temos tempo. Vou tentar andar mais pra cá, ó. Ó. Eu vou atirar no chão. Tá, ninguém se denunciou.
Às vezes funciona. Vamos indo aqui, lá tem bastante. De repente eu posso tentar. Ó, oh, aquela! Nossa! Olha lá ele correndo! Ih, rapaz! Bora, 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 bora! Ele correu pra cá, não tem muito pra onde ir. Ali, ali, ali. Pera, será que é um desses dois? Ali, ó! Correu aqui. Ele tá atrás da casa. Toma! Não pegou o velho! Ele correu aqui! Bora, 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 bora! Olha, ele tá correndo, tá correndo, tá correndo! Aí, aí, ele se assustou, se assustou! Vai pra onde ele foi agora? Caraca! Me driblou bonito! Nossa, agora sim tá preocupante. Perdemos a nossa maior possibilidade de vitória. Eu acho que a gente perdeu a chance da gente vencer. Bom, pelo menos a gente pode correr pra nossa casa ainda. Ali, ó. Toma, acertei! Ganhei! Aí, conseguimos! Caraca, ele vacilou ali na hora. Muito bom, galera. Muito bom. Conseguimos aqui vencer. Na hora ali, bem no finalzinho, ele vacilou. Ele comeu o cogumelo nas nossas costas, achando que a gente não ia ver. Mas conseguimos vencê-lo. E bom, a gente vai ficando por aqui, então. Caso você queira saber um pouco mais desse jogo, ele tem na Steam. Então você pode ir lá e comprá-lo, caso desejar. E muito obrigado a todos, não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos.